Garantir a manutenção na primeira divisão de handball é o objetivo de Eduardo Rodrigues. O novo treinador do Chico quer garantir a permanência o quanto antes. Vamos tentar melhorar a nível psicológico, porque o valor dos diferentes atletas que nós temos e que respondem ao plantel do clube está lá. Vamos tentar trabalhar em termos psicológicos, por forma que já este sábado possamos tirar o maior proveito deles e daí termos a vitória que bem que precisamos nesta fase complicada do clube. O técnico já tinha trabalhado com Nuno Santos como adjunto da equipa principal, agora, pela primeira vez, assume a liderança de uma equipa sénior. Nós tínhamos variadíssimos treinadores com capacidade para ficar à frente ou tomar conta, pelo menos nesta fase, do grupo sénior. Acabou por recair a escolha na minha pessoa, do qual eu fico grato e satisfeito. E agora tudo iremos fazer, pelo menos para tentar manter a equipa na primeira divisão, que é esse o objetivo principal do clube. Nesta segunda fase, em dois jogos, o Chico tem duas derrotas averbadas diante do FAF e do Clube Camões. A equipa está animada e está com vontade de dar a volta a esta fase menos boa e, se Deus quiser, vamos conseguir ultrapassar as dificuldades que temos sentido ou sentiram, pelo menos até aqui. A estreia de Eduardo Rodrigues é já este sábado frente ao Avanca, um jogo que começa às 18 horas em Guimarães. Não vai ser um jogo fácil. É um candidato tal qual como nós à permanência nesta divisão. Perspectiva um jogo difícil, mas no entanto espero que depois no final de 60 minutos a vitória esteja do nosso lado e que possamos levar de vencida este jogo. Para isso também peço já pelo menos que todos os adeptos do handball e sócios do Chico Handball possam comparecer no sábado às 6 da tarde para apoiar a nossa equipa, que bem que precisamos, e que toda a cidade esteja do nosso lado. Com o campeonato a terminar, o Chico mudou de treinador. Eduardo Rodrigues é o substituto de Chicolaev, tendo como adjunto Rafael Leite, técnico dos Júniores.